um hospital inteiro especializado em atender bebês, crianças e jovens de até 18 anos de idade em casos de média e alta complexidade. O Hospital da Criança de Brasília, em 11 anos de existência, já realizou mais de 6 milhões de atendimentos e cerca de 68 mil sessões de quimioterapia. O local é reconhecido como um dos melhores hospitais públicos do Brasil. Nós fomos até lá e te mostramos tudo a partir de agora. Na década de 80, o hospital de base, o grande hospital da cidade, que era o grande formador, né, de pediatras, ele perde essa característica de ser pronto-socorro aberto e se torna uma unidade terciária, ou seja, ele recebia de toda a rede os pacientes com doenças mais complexas. E nós iniciamos o serviço, né, de oncologia e hematologia pediátrica no hospital de base, no sétimo andar. E aí surgiram realmente os grandes desafios, porque a cidade, né, a população crescendo, e nós tínhamos um andar dentro do hospital de base com poucos leitos, e nós tínhamos esse desafio, né, de estruturar o serviço de oncologia. Essa décadas assim, década de 80, onde os resultados em Brasil ainda eram muito ruins, né, para criança com câncer. Mas o mundo mostrava que tínhamos esperança, o mundo mostrava que o câncer pediátrico, apesar de ser um câncer agressivo, rápido, paradoxalmente ele mostrava os melhores resultados, porque ele era aquele tipo de célula da criança, a célula cancerígena na criança, ele tinha maior sensibilidade à quimioterapia. Mas que era importante conhecer, juntar a atenção em centros de referência. Nessa mesma época, surgiu lá no hospital de base um grupo de pais que estavam com suas crianças em tratamento, que viram então essas condições, essas dificuldades, e criaram uma associação de pais, a Associação de Apoio à Criança com Câncer, que é a ABRACE. E foi nesse esforço que surgiu a possibilidade de a gente construir, montar essa estrutura de um centro de referência específica, né, para o tratamento do câncer da criança. Mas nesse mesmo tempo, nós entendemos que não deveríamos fazer um hospital exclusivamente para oncologia, porque naquele momento outras especialidades pediátricas também se organizavam, né? Então que deveríamos buscar uma estrutura de especialidades pediátricas junto. Com isso, a gente otimizaria recursos, porque se a gente consegue, como a gente conseguiu posteriormente, né, recurso para uma tomografia computadorizada, 68 canais, que muito rapidamente tira as imagens, própria criança, que todas as crianças das outras especialidades também usufruísse daquele sucesso de conseguir um equipamento específico. A ABRACE levanta essa bandeira e, junto com a Sociedade de Brasília, alavanca recursos de doação e constrói toda a primeira parte do hospital, 7 mil metros quadrados, e nessa lógica, e buscando um modelo jurídico administrativo um pouco mais flexível, mais ágil, porque a doença não espera todos os trâmites, né? Então teria que ter uma prioridade de aquisição de medicamento, né, de pessoas. Então foi isso que fez nascer esse, eu digo, um sonho, né, do Hospital da Criança de Brasília. Eu não tenho condição. Primeiramente, eu moro aqui, eu tenho 7 anos, eu sou do Maranhão.
Aqui, se eu fosse pagar uma cirurgia da Alice Vitória, eu não tinha condição. Os remédios da Alice Vitória, graças a Deus, todos eles me liberam. Hoje mesmo, a doutora mesmo, a neuro mesmo, já me deu os remédios para eu ficar até o tempo de eu voltar. Isso é muito bom. Nessa primeira fase, já conseguimos montar o tomógrafo, né? O laboratório de biologia molecular já foi sendo, o embrião dele já montado. Então, começou a seguir essa busca, né? De melhoria de diagnóstico, de agilidade de acesso. A gente conseguiu montar as equipes multidisciplinares, né? Então tem o psicólogo, tem assistente social, tem o fisioterapeuta, nutricionista, e todos foram ganhando expertise nesses tipos de doença. Então, o que a gente pensa, doença rara, ela não pode ficar perdida na rede. Quanto mais cedo a gente diagnostica e recebe, então, a nossa preocupação com a criança, mesmo quando ela chegar aqui, né? Se a gente recebe a informação, eu tenho uma criança com suspeita, a gente quer que ela chegue imediatamente, chegue em 24 horas. E a gente foi fazendo as normativas do nosso, a nossa forma de ação nesta linha, né? O acesso em tempo oportuno, correto, o diagnóstico preciso e o tratamento adequado. Nós somos de Ilhéus, Bahia. E aí o diagnóstico de Mel é leucemia mieloide aguda. O material genético de Melissa, né, assim, né, já tinha sido encaminhado para cá, né, porque ela tem síndrome de Down, né, e aqui tem um estudo do gene GATA1 e GATA2, né, que é específico em pacientes com Down. Aí agora, em maio, né, a plaqueta dela caiu de novo, e aí a hematologista, né, me disse e que tinha esse estudo aqui, né, de pacientes com Down, né, e que se desse a mutação, né, provavelmente assim, ela iria desenvolver leucemia em algum momento da vida, né. Então a gente quis muito, né, esse estudo. Só que aí, antes de sair o estudo, né, o resultado, né, já fechou o diagnóstico lá, né, assim, ela analisou a lâmina, né, e aí viu que tinha muitas células. E aí nós chegamos aqui em agosto, né, e aí fomos abraçados, né, pelo hospital, pela equipe, né, e tem dado tudo certo, graças a Deus. A gente não deixa a criança sair daqui, quando tiver pronto, tá, o exame, você volta. Não, ela já sai agendada. Para a gente se preocupa e não perder segmento, né? A gente se preocupa se a criança falta consulta, a gente tem uma metodologia de identificar quem não veio para ligar, remarcar, sabe? É uma postura, né, de responsabilidade com o paciente, uma postura de fazer o melhor. E junto com tudo isso, a gente desenvolve o ensino e a pesquisa. E a pesquisa vem, a gente chama pesquisa translacional, diretamente ligada à assistência. Então, a gente monta a diretoria de ensino e pesquisa, e a pesquisa provê, assim, possibilidades de você trazer para a criança do SUS melhoria na capacidade de diagnóstico, né? E também de tratamento agora com a pesquisa clínica. Foi confirmado que ela tinha hidrocefalia e amielo. Quando ela nasceu, aí ela veio para o HC, passou 8 dias internada, o doutor Flávio fez a cirurgia dela, depois a gente teve alta e a gente continua fazendo os acompanhamentos aqui no HC. O doutor Flávio acompanha ela. E agora, ela, graças a Deus, o doutor Flávio é um neuro muito bom. Aqui o HC está de parabéns, todas as equipes. Não tenho o que reclamar. Desde quando a Alice Vitória entrou aqui no HC,
tanto o pediatra, fono, todos estão de parabéns. Que a Alice, eu fui bem acolhida aqui. O complexo ficou completo em 2018, novembro de 2018, quando abre-se, implanta-se o bloco 2, que é o bloco de internação. Hoje nós temos 38 leitos de UTI e são 200 leitos ao todo, né, para essa população pediátrica. Tem o acompanhamento, né, e da psicóloga, da terapeuta ocupacional, né, o musicista também às vezes passa, a físio e a equipe mesmo, né, assim, né, tem outros profissionais também, né, quando a gente solicita, né, neuro, cardio, né, assim que a gente solicita e ela é atendida. O nosso desejo é que a criança, ao ser encaminhada, né, e vem com esses possíveis diagnósticos, né, muito difíceis, e que a criança sinta-se acolhida, né? Ela chega e ela diz, não, essas equipes entendem da doença do meu filho. Eu digo que esse sonho virou uma concretude, eu acho que é um grande patrimônio para a saúde pública aqui do nosso quadradinho. A Alice Vitória, ela veio na nossa família, não foi por acaso, ela é uma benção. Onde ela chega, ela simpatiza com todo mundo. Então, a minha duas filhas é uma benção. E eu tô aqui, se Deus me deu ela desse jeito, eu vou cuidar dela. Se ela for andar, vou cuidar dela do mesmo jeito. Se ela não andar, vou cuidar dela do mesmo jeito. E sou muito feliz com minha filha.